Você ia de dois. Isso, hein? Martelinho. Porra, não, eu fiquei prestando atenção no martelo. Depois vou querer ver em câmera lenta a minha transformação em casa. Que merda! Não valeu, velho! Porra, a câmera caiu! Pera aí, deixa eu ajeitar ela! Droga, meu! Não! Tem que arrumar ela no ângulo. Bui, olha eu ali, velho! Quase que eu caí! Porra! Tu já tá ganhando de mim! Suspira! Merda! Meu Deus! Não tinha como escapar dessa. Bah, ninjão, hein? Ninjão! Toma! Eu sou muito. Foi foda, velho. Um ia matar o outro. De novo. Nós somos jogadores profissionais. É, claro. Aí, ó, dois cascos verdes. Quem consegue isso? Isso aí foi foda. Bah. Eu peguei. Ah, não tinha pra onde ir. Bah, ia acertar certinho. Ah. Por um como, pixel. Velho? Como? Por como, um pixel. Velho? Como? Nossa, como é que não pegou em ti? Quem quer pinhão tem lá na cozinha. Tá. Tem lá na cozinha. Quero de não chocar o ovo. Não tinha. Não tinha isso saído ali. Fiquei muito. Ali! Ué? Eu morri sozinho, cara. Ah, eu ia precisar de. Qual que eu morri pra fora? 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 Qual que eu morri pra fora? Ah, tu pegou, desgraçado. Dois cascos, cara. Mas que merda, velho. Então... Que porra é essa? Esse é o joguinho. Como, cara? Como é que eu fiz isso? Merda. Tu ia morrer, cara. Eu ia morrer ainda. Bah, ninja. Merda. Me sacrifiquei pra conseguir te acertar, velho. Olé! Cara, o crente quer pegar ali. Porra, cara. Houve um erro de equilíbrio ali. Tremeu a cadeira. Meu Deus. Como vencer o martelo? Pule no adversário. Tá igual, velho. Impediu de passar. Ah, não tinha como, velho. Pulei embaixo. Bah! I am ninja. Pulei embaixo. Bah! I am ninja. Tá merda. Ei! Não vale, velho. Eu tava ganhando de ti antes, cara. Esperança que tem alguma merda ali. Não tinha nada. Só tinha coisa que ajudasse. Eu joguei tudo em ti, cara.
pá. Bola. O cara girou 5 vezes. Boa. Bola. O cara girou 5 vezes. Boa. Não sabia qual lado eu fui. O cara mata pisando em cima, mas não com o martelo. O cara tirou 5 trecos. Bah! Bah! Deve mortar. Bah! Bah! Deve mortar. Muito foda. Voou pra cima esse martelo. Yeah. Puta, eu sabia, cara, que isso ia acontecer. Tava muito tempo. Não, tu ganhou, velho. Fiquei com uma vida. Pronto. Não. Cara, aí eu consegui pegar a vida. Nossa, se não morria no negócio, morria no resto. Bah. Guardiano. O guardiano. Ei. Ficou nosso.